interessa aqui, a gente vai entrar na linha do Gerson também, vai falar alguma coisa para nós aqui. Aliás, o senhor está muito bem acompanhado, tá? Dois oficiais do Quarto de Engenheiros Militares do Exército. Dois engenheiros aqui, mais moderno, é você? Eu sou mais bonito. Mais bonito. É, 3 anos mais moderno. Quando eu botei, eu que indiquei, né, o Gerson para o Inmetro, foi uma crítica, né? Militarizando tudo, botou um coronel no Inmetro. Um detalhe, o Inmetro estava na iminência de reduzir de 2 para 1 ano, o quê? A feição do quando está cobre. Fala mais alto possível. A feição do quando está cobre. Tá. O que quer dizer isso aí? O que representaria no bolso de 2 milhões de caminhoneiros? R$ 400 a mais cada ano. Então, cada feição, R$ 400. R$ 400. Isso era feito em 2 anos e seria feito anualmente. Isso. Então, equivaleria a cada 2 anos mais R$ 400 de despesa. Isso. Então, nós botamos um ponto final nisso aí. O que me cheirou na época, você multiplicar R$ 400 por 2 milhões só de caminhoneiro, é outra tomada de 3 pinos que o Inmetro estava preparando lá. Tudo bem. Então, uma notícia aqui. Trabalhamos na Semana Santa, lá em São Francisco do Sul, São Chico, na questão dos combustíveis. E hoje à tarde, reunido com a equipe econômica, tendo à frente o Paulo Guedes, decisão nossa. A partir de 1º de março, agora, não haverá mais qualquer tributo federal no gás de cozinha. Ad eterno. Então, não haverá qualquer tributo federal no gás de cozinha, que está em média, hoje em dia, R$ 90 na ponta da linha, lá para o consumidor lá. E o preço, na origem, vamos assim dizer, está um pouco abaixo de R$ 40. Então, se está 90, 50 aí é ISMS, Imposto Estadual, e é também para pagar ali a distribuição e a margem de lucro de quem vende na ponta da linha. Nós temos agora que achar uma maneira, tá, de mostrar para a população quanto é que é o ICMS de cada estado e sobra então a margem de lucro da distribuidora, né, e o valor da distribuição. Para o pessoal saber quem é que realmente, porventura, está abusando aí para vender aí o gás na ponta da linha. Tá? Agora, o que foi tratado agora com o Paulo Guedes também? Né? Teve um aumento, no meu entender aqui, tá? Eu vou criticar. É um aumento fora da curva da Petrobras. 10% hoje na gasolina e 15% no diesel. O quarto reajuste do ano. A bronca vem sempre para cima de mim. Só que a Petrobras tem autonomia. Quando uma agência, outra qualquer, toma uma decisão, né, é como lá atrás queriam taxar o sol, né, era uma maneira de falar que queriam taxar aqueles que faziam uso da energia fotovoltaica. Tá? Também queria me culpar. Eu falei, olha, isso aí é particular, é uma decisão que eu não tenho como interferir nela, que é da ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Depois a ANEEL resolveu não taxar nada. Então facilitou a vida de quem, porventura, aí investe na energia solar aqui no Brasil. O que foi decidido hoje? Né? A partir de 1º de março também, não haverá qualquer imposto federal no diesel por 2 meses. Safra, Tarcísio. Então, por 2 meses, não haverá qualquer imposto federal em cima do diesel. Por que por 2 meses? Que nesses 2 meses nós vamos estudar uma maneira definitiva de buscar zerar esse imposto no diesel. Até para ajudar a contrabalancear esse aumento, no meu entender, excessivo da Petrobras, mas eu não posso interferir, nem iria interferir na Petrobras, se bem que alguma coisa vai acontecer na Petrobras. É nos próximos dias, você tem que mudar alguma coisa. Vai acontecer. Agora, eu estou com o Gerson aqui, o Coronel Gerson, que é formado, assim como o Tarcísio, pelo Instituto Militar de Engenharia. E o trabalho dele, ele teria muita coisa aqui falar no Inmetro. Podia rapidamente falar para que serve o Inmetro? Bem rapidamente. Presidente, o Inmetro é muito conhecido pela aquela face que parecia no Fantástico de ajudar o consumidor, de defesa do consumidor. Mas é um instituto muito mais complexo do que isso. Ele tem um braço muito forte de apoio ao setor produtivo, tanto em pesquisa tecnológica, sistema de acreditação para dar confiança nos produtos, confiança nos organismos que vão fazer inspeções de produtos. Então tem um leque de auxiliar nas barreiras tarifárias, para remoção da barreira tarifária, não, barreiras técnicas, remoção de barreiras técnicas ao comércio.
Então o Inmetro ele tem um braço de apoio ao funcionamento do mercado e tem um braço muito interessante de apoio ao setor produtivo, em tecnologia, em inovação, preparar o setor produtivo para a indústria 4.0. Então você tem um poder de facilitar a vida do empreendedor, dos empresários e também mostrar para a população a qualidade e eficiência de cada material que está na prateleira. Exatamente. Por outro lado, você pode ter o poder também de dificultar a vida de todo mundo, como acontecia em gestões anteriores, em parte no meu governo. Até que nós percebemos, está completando um ano de Inmetro agora, que tinha algo de errado lá. Daí eu peguei e falei, ó, intervenção minha no Inmetro. A intervenção mesmo, intervenção. Vai trocar todo mundo aí. Esse pessoal que está aí, tinha gente lá que estava muito tempo lá. Tinha uma pessoa que também era da época da tomada e trepinho. Isso que serviu para dar um prejuízo bilionário aqui no consumidor no Brasil. Tudo bem, agora vamos voltar para o combustível. Tarcísio, pode interferir o que você quiser, Tarcísio. Nós fizemos uma campanha, a questão de uns 10 dias, para mandar notas fiscais para a gente sobre postos de gasolina. Tá? E chegaram notas fiscais quase no Brasil todo. Nós começamos a analisar. Por exemplo, um posto lá no Rio Grande do Norte, não vou dizer que são todos, mas num posto. Imposto federal tinha lá o valor, imposto estadual, zero. Então quem pegava aquela nota, não entendia direito, né? Olha, o presidente Jair Bolsonaro cobra aqui cada 100 litros de gasolina, cobra cada 100 reais de gasolina, cobra 45 reais. E a governadora do estado não cobra nada. A governadora é bacana. Então tem um fator político. O outro, que a nota não estampava a realidade. Quando você vai pegar a nota de qualquer outro estado, você vê que o preço é cobrado, ICMS, em cima de um valor médio apurado na quinzena.